Bom dia. Eu hoje sinto-me particularmente bem. E porquê? Porque consegui atingir determinadas coisas na minha vida pessoal que me trouxeram um enorme bem-estar. Na vida não é só as caminhadas que nos fazem sentir bem, não é? Obviamente são as coisas que nós conseguimos atingir, conquistar na nossa vida. Não é fácil, não é fácil, porque é preciso uma grande dose de persistência, e quando eu digo persistência não é forçar as coisas, é escolhermos aquilo que tem a ver connosco e deixar também a vida fluir, porque é importante deixar a vida fluir. Porque quando nós não queremos deixar a vida fluir, nós vamos querer controlá-la. E quando queremos controlar alguma coisa, nós queremos ter um certo poder sobre ela para que ela nos dê aquilo que a gente pretende. Mas isto não está bem. Não é assim que funciona. Até pode funcionar durante algum tempo, não é? Porque existe uma relação poder aí no meio. Mas a verdade é que nós devemos deixar fluir a vida e, por outro lado, fazer aquilo que nos compete em relação a essa situação que nós queremos ver mudada, transformada, resolvida. Esta dicotomia que nós temos que ter, que é, por um lado, fazermos a nossa parte e, por outro lado, confiarmos na fluidez da vida, exige de nós uma grande paciência. E é aí que as pessoas perdem. Porque as pessoas normalmente não têm paciência. As pessoas querem para hoje. Nós hoje vivemos num mundo fast, não é? A gente vai ao Google e é fast, a gente vai ao McDonald's, é fast, a gente vai às compras, é fast, estão lá. Mas a verdade é que nós vivemos num mundo que tem um ritmo e um tempo próprio. O fast é criado pelo homem, quer impor isso a nós próprios, não é? Mas a verdade é que a vida tem um ritmo e um tempo próprio. E esse tempo e esse ritmo joga de acordo contigo, quanto mais tu estiveres no teu ritmo e no teu tempo também, sem forçar nada, sem te exigires nada. E é aí que tu consegues conquistar essas pequenas vitórias pessoais que envolvem crescimento, maturidade e, sobretudo, envolvem uma satisfação enorme. Por isso, não forces nada. Faz aquilo que tem a ver contigo e deixa a vida fluir, porque ela sabe que é melhor para ti. Ok? Um grande abraço.